Ok, mi sto filmando. Ok, Gigiola, aqui mi sto filmando, vou curar da parte esquerda, links. Se não vai mira, esse é o outro, não que tem parte aqui. Se vou mirar bom, aí atrás, eu meto fan. Se aqui tem a parte links, agora eu vou parar adiante um bocado. Me dá cá na baia agora aqui. Para vou mirar. E front. Vou escutar, então, agora eu vou parar para cuba. Deus, isso aqui dá um pouco de xixi, não. Não me pode não ver, me tem lugar, me pode não também. Se aqui tem meu auto, vou mirar que tá minha mesa bem. Se aqui tem muita não que tem de vacância. Vai ter que descer, vou lá para dentro, vou curar. Se aqui tem cachorro na morte, não é andei. Se aqui tem chabelito, não que tem biongão. Não sei se aqui cana. Vamos ver aqui agora a nota de xuxa. Depois me dá o front que banda de casa. Se aqui tá banana, tem um pouco para toxi, vai ver a não, de zoom na babo. Se não seca, mera, vou vai back para me pôr um meu shot para a mão. Isso aqui dá para curar. É banda de casa. Aí atrás não dá, mas tem mera maneira. Para lá, tem zoom, tem esse papo seca, duche. Eu ando. Quando é bloco, não? Sim, você está 1,1, não sei, 1,48. Sim, desde grande. Vale? Eu vou me dar para trás, eu vou me dar aqui completo. Isso aqui está bocado. Isso aqui está Nelson me duche. Cadê Nelson me duche? E que ela quer embora para cá, eu vou película. Chega para o Mera, não, mas está pego com safety. Mera, já mandei back. Ok, deixa-me dar para ir para o YouTube. Não vou me assinar. Tchau, que coisa? Vou ter um nome. Botei um bonito nome para ir para o t-shirt. Quase tu sai de noite, botei uma Coca-Cola. Ah, bem, agora me chamava como Florim 21. 21, linha, pau, comprei. Tô sério?